Amigas e amigos ligados no canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar, estamos chegando nesta terça-feira, dia 29 de novembro, com um vídeo inédito falando de Fórmula 1. Um assunto que já vinha dominando as manchetes dos últimos dias, hoje se torna público. E não é surpresa que tenha se tornado público. Até porque os rumores que La Gazzetta dello Sport levantou e que depois foram rebatidos pela própria equipe, acabaram se confirmando. É claro que eu falo da Ferrari, é claro que eu falo de Mattia Binotto. O team principal do construtor italiano, junto a Laurent Meclis, deixa a marca italiana após 28 anos de serviços prestados, quer como engenheiro de motores, como técnico, como foi Mauro Forghieri no passado, e também como chefe de equipe, posto que ele assumiu depois da saída de Maurizio Arrivabene. Aliás, mais uma vez a Ferrari comprova que não sabe gerir as suas crises. E que a Ferrari, ela ainda é refém do passado em que Jean Todt comandou a escuderia, onde o Napoleão, como ele era chamado quando trabalhava pela Peugeot, Napoleão chegou em 93 e reconstruiu a Ferrari. Se a Ferrari se tornou a equipe mais vencedora dos últimos 25 anos, né, por conta dos títulos de Schumacher e também pelo campeonato de Raikkonen em 2007, coincidentemente o último sob a gestão de Jean Todt e também o último de um piloto da casa de Maranello na Fórmula 1, não por acaso, talvez, né, esse período foi um dos mais frutuosos da marca italiana. E depois daquilo veio o Stefano Domenicali, hoje o CEO do Liberty Media, e a posteriori outros chefes de equipe que não deram certo. Marco Mattiati, que foi uma fraude como diretor da Ferrari. Maurizio Arrivabene, que era até simpático, mas mostrou que não era do ramo. E pelos últimos 5 campeonatos, pelos últimos 4 anos, desde 2018, o Mattia Binotto. Mattia Binotto sai envolto por uma crise de gestão, vítima da sua própria incompetência, vítima num ano em que a Ferrari se reergueu na parte técnica, que conseguiu ter um bom carro, que estava à altura do desafio da Red Bull em vários momentos da temporada, mas que faltou alguma coisa para a Ferrari. Provavelmente uma organização melhor, melhores estratégias, uma flexibilidade a cada corrida disputada e tomadas de decisão que prejudicaram tanto o Carlos Sainz e, mais ainda do que o Carlos Sainz, o Charles Leclerc, que é tido como principal piloto da equipe e não teve condição de brigar pelo campeonato em momento algum com o Max Verstappen. Argumentarão, quem estiver vendo este vídeo, que a Ferrari começou bem o campeonato. Sim, não resta a menor dúvida que a Ferrari começou bem o campeonato de 2022, recém-encerrado em Abu Dhabi. Porém, a Red Bull reagiu, melhorou, evoluiu e dominou o campeonato de uma forma como ela nunca fizera. E a Ferrari não teve capacidade de se reinventar e tampouco de conseguir, eu diria que a Ferrari não teve também forças para reagir diante dos rubro-taurinos e muito menos o ímpeto de um projeto falho como o carro da Mercedes. Você vê que nas corridas finais a Mercedes já estava incomodando na frente e chegou a vencer um grande prêmio com o George Russell no Brasil. Então a Ferrari, que ganhou com seus dois pilotos, ganhou com o Sainz, com o Charles Leclerc, corridas no ano de 2022, foi vice-campeão mundial de pilotos com o Leclerc e de construtores, ela realmente sai com um gosto amargo na boca desse campeonato. E aí, claro, que recai a culpa de tudo em quem? No team principal. Nunca vai recair no piloto. Até porque o Leclerc é uma aposta da própria Ferrari já de alguns anos. Muita gente acha que o Leclerc pode ser campeão. Eu já desconfio que não tem estofo para ser campeão. Mas ele pode queimar minha língua em 2023, se a Ferrari conseguir fazer tudo certo. E principalmente a equipe se reconstruir. Lá vai ela tentar começar tudo do zero com um novo chefe de equipe, com uma nova filosofia de trabalho. Quem sabe John Elkann, que é gringo. John Elkann não é um italiano, é um presidente mundial da Ferrari. Ele é estadunidense.
Quem sabe, John Elkann, alcance o nível de inteligência, por exemplo, que teve Luca de Montezemolo quando trouxe Jean Todt para ser o chefe de equipe, é também o Ross Brawn. Coincidentemente, o Ross Brawn falou-se, especulou-se que o Ross Brawn poderia ser o sucessor do Mattia Binotto, e ontem ele anuncia a sua aposentadoria da Fórmula 1, aos 68 anos apenas. Curioso, mas, enfim, é um rumor também que se acaba. Gazeta dello Sport, que deu a notícia da possível saída do Binotto, desmentida por uma nota da própria Ferrari, naquela velha analogia com o treinador de futebol, que tem aquela balançada no cargo, e aí a diretoria acaba de dar aquela passada de pano para dizer que o técnico está prestigiado. Com o Binotto aconteceu mais ou menos assim, né, gente? Binotto estava prestigiado, mas é claro que a corda ia arrebentar para o lado dele. E aí, o Gazeta dello Sport também já anunciara que o provável sucessor de Binotto como team principal da Ferrari será o francês Frédéric Vasseur, que está na Alfa Romeo. Alfa Romeo que absorveu a Sauber, que é do grupo Stellantis. A Ferrari já foi desse grupo, não é mais. E a Sauber será Audi futuramente. E por falar em Audi, não se surpreendam se o Mattia Binotto se juntar ao construtor de Ingolstadt na Fórmula 1, ou mesmo a Mercedes. Lembro que em 2026 entra uma nova regra técnica, é uma nova filosofia, combustíveis sintéticos, um motor Metso híbrido, Metso a combustão, mais ou menos respondendo 50 por 50, com o fim de uma das unidades de potência, tem negócio de MGUH, MGUK, uma delas vai ser extinta na Fórmula 1. Então, a presença de um técnico com grande experiência na área de construção e desenvolvimento de motores, como é o Mattia Binotto, e isso é inegável, ele é elogiado pela parte técnica. Como gestor de equipe, ele fracassou. Ele fracassou. E vejam bem o tamanho das coisas que tem acontecido com a Ferrari, uma comparação feita por um, não sei se por um site, por uma revista, enfim, mas está na internet um gráfico que diz que a Ferrari, nos últimos 10 anos, de 2012 para cá, ela venceu 23 provas da Fórmula 1. Só a Ferrari venceu 23 corridas. Pasmem, nos últimos 2 anos, o Max Verstappen ganhou 25 GPs. Olha o tamanho da situação de crise em que se encontra a Ferrari, gente. Uma equipe do tamanho da Ferrari, da tradição da Ferrari, se permitir vencer em 10 temporadas apenas 23 vezes na Fórmula 1, enquanto um piloto sozinho ganha 25 em 2 anos, e nesses 2 anos ele é bicampeão mundial de Fórmula 1, aí dá muito o que pensar. Dá muito o que pensar. E, logicamente, os tifosi, os fãs da Ferrari, não estão contentes com tudo que está acontecendo. E nem a própria gestão da Ferrari também ficou contente com o campeonato, com o desfecho do campeonato de 2022. E, logicamente, aconteceu a ruptura. Era esperada, aconteceria, mais cedo ou mais tarde, essa comunicação, esse anúncio de que Mattia Binotto não faz mais parte dos planos da Ferrari. O próprio Mattia Binotto anuncia sua demissão e poderá ser um reforço onde quer que vá. Onde quer que vá, como técnico, Binotto é um grande reforço. Seja para Mercedes, seja para Audi, para Renault, para Alpine, né? Enfim, até mesmo para Red Bull Powertrain Technology, para RBPT. Vai saber, né? Como é que vai ser o futuro do Binotto. Como engenheiro, inegável que o cara mandou muito bem. Como chefe de equipe, assim como Marco Matteatti, como Maurizio Arrivabene, deixou bastante a desejar. Talvez dos últimos, depois do Napoleão, o Stefano Domenicali tenha feito um bom trabalho, mas também deixou furos. E repito, a Ferrari nunca mais ganhou um campeonato sem Jean Todt e sem Ross Brawn. Claro, Ross Brawn saiu antes, porque foi ser chefe da equipe Honda, depois montou a sua escuderia e vendeu-a para a Mercedes. E aí o Ross saiu um pouco dos holofotes, ainda ficou por lá pela Mercedes um tempo, até chegar o Toto Wolff.
E aí foi conduzido ao posto de diretor da Fórmula 1, do qual se retira, né? Então são duas histórias que meio que coligadas acabam acontecendo. O Brown, com seu passado de Ferrari, anuncia sua retirada. Põe fim aos rumores de que talvez fosse o sucessor de Mattia Binotto, que anunciou a sua saída do construtor de Maranello. E é assim, a Ferrari vai ter que começar tudo do zero se ela quiser ser campeã mundial da temporada 2023. Era isso, gente. Por hoje é só. E a gente volta, ó, quinta-feira, hein? 1º de dezembro, logo no primeiro dia do ano, live com o Homem-Aranha Hélio Castro Neves, ao vivo, 5 da tarde, pelo horário de Brasília. Eu e o Elinho esperamos vocês, hein? Vai ser um bate-papo delicioso sobre Fórmula 1, Indy 500, IMSA, o futuro se descortinando para o piloto brasileiro que vai para mais uma tentativa de Drive to Five, se isolar como o maior vencedor da história da Indy 500, a história centenária de uma das provas mais importantes, a tríplice coroa do automobilismo mundial. Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.